Nesta primeira aula do capítulo 1 do curso de Geometria Plana, são apresentadas definições e elementos básicos da geometria plana. Este primeiro slide apresenta como são referenciados os pontos, as retas e os planos. Os elementos ponto, retas e planos são os elementos primitivos da geometria plana. Para se referir a um ponto, são utilizadas letras maiúsculas. Para se referir a retas, são utilizadas letras minúsculas, mas também pode ser utilizada a referência a dois pontos que pertencem à reta, representados com letras maiúsculas e uma barra sobre as duas letras maiúsculas. O slide mostra a representação da reta B com barra. Para se referir a planos, são utilizadas letras gregas minúsculas, tais como alfa, beta, gama, delta, epsilon, etc. Neste segundo slide desta primeira aula, são apresentados alguns sinais convencionados para representar relações típicas da matemática. Assim temos que o sinal epsilon representa o conceito de pertence. Usamos para afirmar, por exemplo, que o elemento A pertence ao conjunto M. O termo U maiúscula representa a união de dois conjuntos, união de duas figuras, etc. O termo U maiúsculo invertido representa a intersecção, ou seja, a parte que é comum a dois conjuntos superpostos ou duas figuras superpostas. O termo C maiúsculo invertido no sentido horizontal representa que um conjunto contém um determinado elemento ou conjunto de elementos. O termo C maiúscula representa que um elemento ou conjunto de elementos está contido em um determinado outro conjunto. Este terceiro slide desta primeira aula descreve algumas relações entre pontos, retas e planos. São relações básicas apresentadas somente por meio de uma descrição. Assim, a definição de colinear afirma que um conjunto de pontos é colinear se os pontos estão sobre uma mesma reta. A definição de coplanar afirma que um conjunto de pontos é coplanar quando citados pontos estão em um mesmo plano. A definição de distância afirma que distância é a dimensão linear, ou seja, a dimensão entre dois pontos que estão contidos em uma reta, ou seja, entre dois pontos colineares. Pode ser representada pela letra D com o nome dos dois pontos entre parênteses. Outras vezes a dimensão é citada como a representação de um trecho de reta, como se fosse a definição de uma reta, por exemplo, a B com uma barra sobre as duas letras maiúsculas. A definição de semirreta afirma que é um trecho de reta em uma única direção, começando em um determinado ponto e indo em direção ao infinito, tendo-se iniciado sua existência no citado ponto. Este novo slide continua a descrever a relação entre pontos, retas e planos. As relações continuam a ser relações básicas apresentadas somente por meio de uma descrição. A definição de segmento de reta afirma que é um trecho de reta entre dois pontos. Os dois pontos são representados por duas letras maiúsculas com uma barra sobre as duas letras. O slide cita o trecho de reta entre os pontos A e B. Quando temos dois segmentos de reta com a mesma distância entre dois pontos que o definem, dizemos que esses dois segmentos de reta são congruentes. O termo congruente será sempre citado quando os dois elementos têm as mesmas características, estando em locais diferentes de um plano ou reta ou superposto, ou seja, sendo indistinguíveis. A definição de semiplano afirma que é uma parte de um plano que tem origem em uma reta do plano, ou seja, uma reta divide um plano em dois semiplanos. Cada um dos semiplanos inicia na linha e continua até o infinito. Este slide apresenta a definição de circunferência e círculo. A circunferência é um lugar geométrico de um conjunto de pontos que forma uma curva em torno de um ponto com a propriedade que a distância entre o ponto central e cada um dos pontos que compõem o conjunto é constante e igual ao raio da circunferência. O slide apresenta na figura 1.1 uma circunferência com um raio
no ponto central C e o ponto A que pertence à curva. Também é apresentado um segmento BC que passa pelo centro C e é denominado de diâmetro. A dimensão do diâmetro é igual a de 2 raios. Denomina-se círculo a figura geométrica composta de uma circunferência com todos os pontos internos preenchidos, ou seja, temos um disco. O slide apresenta na figura 1.2 um círculo. Este novo slide reapresenta os mesmos elementos básicos, raio R, composto pelo segmento de reta C, e o diâmetro composto pelo segmento de reta BC. A relação entre diâmetro e raio, ou seja, a dimensão do diâmetro, é igual à dimensão de 2 raios. O diâmetro divide a circunferência em 2 semicircunferências e o círculo em 2 semicírculos. Este último slide apresenta a definição de setor e de segmento de círculo. Se traçarmos dois segmentos de reta que sejam 2 raios, R1 e R2, a área interna entre os 2 raios e o trecho de circunferência entre os 2 raios, marcado no desenho figura 1.3 com a letra S maiúscula, é denominada setor de círculo. Se marcarmos dois pontos na circunferência, pontos E e F, e unirmos esses dois pontos por um segmento de reta EF, a área entre o segmento de reta e o trecho de circunferência denominado DR, que está entre os dois pontos EF, é denominado de segmento de círculo.